E hoje iremos explorar o mundo de Final Fantasy XII. Junte-se a nós nessa jornada. Bem-vindos ao canal das Aventuras Épicas dos Jogos de RPG, aqui quem fala é o Kaneda, e no vídeo de hoje iremos para Jahara. Eu gostaria de convidá-los, né, para fazer parte dessa jornada de segunda a sexta-feira. Tem vídeo novo aqui no YouTube, então dá uma olhadinha no canal, se inscreva, aproveite, né, e já garanta o like aí no início do vídeo, beleza? No vídeo de hoje eu vou com o nosso grupo para Jahara, né, e eu vou fazer o seguinte, eu vou fazer aquela brincadeira disso em duplas, né? E aí eu vou... vamos com o Van e o Baltier, certo? O Van vai ser o líder. Deixa eu só dar uma olhada aqui, ele tá roubando? Tá roubando. É, mas eu vou botar o líder como Baltier. Eu vou jogar com ele. Só que... Ah, tá. Eu quero voltar pra Rabanastro pra ver se a gente compra alguma arma. Deixa eu ver se ele tem aqui. Ele não vai ter, eu já vi no vídeo anterior, é verdade. Bom, então vamos voltar para Rabanastro. E aí nós vamos comprar uma arma pro Baltier, tá? E aí nós faremos a travessia para Jahara, que é em direção ao... a Giza Plains, que está chovendo no momento. Bom, deixa eu usar o teleporte, vou voltar lá. Bom, né, a essa altura eu não sei se eu já... Não, a essa altura eu já vou ter publicado sim o vídeo do Trial Mode, onde eu fiz a parte 1 até a 10, só que eu não sei se eu vou deixar o vídeo sozinho, né, durante o dia, ou se eu vou publicar junto com a campanha. Eu não sei, eu tô decidindo ainda. Bom, aqui eu vou já comprar a Sirius pro Baltier. Ele fala que não pode ser equipado na loja, você precisa equipar dentro do menu, certo? E qual outro item que eu vou comprar? Bom, vou deixar só esse. E aí agora eu vou fazer o uso da arma com Baltier, legal. Só isso que eu quero vir fazer aqui. Eu vou, depois de Jahara, que eu vou fazer as hunts, tá? Então vamos... Porque eu tô nível 17 ainda, eu tô bem fraco, na verdade. Mas o que eu tava falando do Trial Mode, lá eu acabei pegando alguns equipamentos, algumas armas, né? E aí eu terminei de gravar, aí eu falei, puta, eu vou jogar mais uma vez só pra completar mais alguns pontinhos do License Board. Aí eu acabei pegando uma arma rara, que é essa Karkata, que é uma espada que eu vou equipar no Bash mais tarde, certo? Por enquanto ele tá com a Sword of Kings, mas aí justamente quando eu não ia gravar eu consegui roubar o item raro lá no terceiro nível, lá contra o Flowering Cactoid, né? Bom, aqui eu vou aproveitar e fazer uma side quest que é pra derrubar 5 árvores pra liberar um caminho secreto, né? Pro mini-chefe, né? Não dá nem pra considerar um mini-boss, né? E conforme a gente combinou no vídeo anterior, tá? Eu tô jogando com duplas aqui. A arma, ela é bem mais lenta, né, do que um ataque normal. Você pode ver como a barra demora pra carregar. Mas também o ataque dele ignora a defesa, né? Então ele é muito útil, né, a arma no combate. Beleza. Bom, eu tenho um mapa aqui disponível. Bom, eu tenho alguns lugares, né? Tá. Então a primeira árvore fica aqui embaixo, tá? Então vamos avançar aqui.
primeira árvore fica aqui do lado, ó. Ó lá. São 5 árvores dessa que nós precisamos derrubar. Bom, como o Van tá próximo, eu vou usar a adaga mesmo. Pegar meu café. Bom, a próxima árvore é aqui embaixo. Bem na, onde estava a vila, né? A gente pode ver que tá vazio, né? E os moradores saíram por conta da chuva. Porque a chuva, ela é... Regen, ganhei essa magia, legal. Eu posso usar? É, não comprei, né? Eu preciso comprar. Mas, pô, legal, já tenho ela, né? E aí aqui, ó... Eles estão falando, né, que os moradores saíram por causa da chuva, né? Ó, existe uma vila Garife por lá, no oeste. E parece que eles estão... Tem algumas criaturas mortas lá perto, né? Ó, isso é... Bom, isso é perfeito. Eu esqueci que todo mundo sai durante a chuva. Eu sou um idiota. Ele queria vir pra vila e não esqueceu que durante a chuva o pessoal sai fora, né? Bom, duas árvores derrubadas. Bom, no mapa de baixo a gente já pega as próximas duas, né? A gente tem que tomar cuidado com os elementais que aparecem aqui, né? Existem alguns elementais e eles são bem fortes, principalmente pro meu nível, né? Beleza! Vamos lá, velho. Tenta roubar de novo, porque você não conseguiu nada. É, ele não conseguiu nada. Nossa, 750 no ataque crítico dele. Bom, a próxima... Eu tô no lugar certo. É do outro lado, na verdade. Eu não vou subir aqui não, porque é aqui pra baixo, ó. Vamos lá. Deixa eu usar a cura. O Valtier tá quase morrendo aqui. Yeah.
Caramba, três hits já? Muito bom. Nossa, o crítico foi absurdo agora. Derrubando tudo aqui, ainda bem que eu não molhei a mesa. Bom, agora é a terceira árvore aqui. A próxima fica embaixo, né? Isso, a próxima fica no mapa de baixo. Aqui, ó. Já fica bem perto. Ah, agora é pra atacar, ó. Vamos deixar assim. Uma última árvore fica ali na direita, onde tem um save ali embaixo, tá? Então vamos pra lá. Enquanto isso a gente vai dar a limpa aqui. Nossa, dois golpes só. Não é pra cá, vamos descer. Nossa, o Bash aí tá muito forte, cara. 500 de dano ele tá fazendo. Tentei ir lá pegar o baú, mas não deu certo ainda. Cadê? Volta. Pra cá, ó. Que isso, essa Sword of Kings aí é muito boa, cara. Bom, o último local é aqui, ó. Aí agora sim nós conseguimos ir pro
É, pro acesso, e o acesso é justamente nesse mapa aqui, ó. Aqui na direita, ó. Valeu, Penelo, isso aí. E sapo, você me atrapalhou para pegar o baú de novo, cara. Então a ponte que se formou é essa daqui, ó. E aí agora nós temos acesso. Ué? Ah, falta um. Uma árvore que tá aqui em cima, ó. Nada como olhar o guia, né? Puta, elemental, ó. Nossa, 4 hits. Nossa, o cura dela tá muito ruim. Tem esse tortoise aqui. Ah, tá. É, o elemental tá lá do outro lado. Eu tô tentando fugir dele porque ele às vezes ataca, ele fica agressivo. E não dá pra derrotar ele, cara, no nível que eu tô. A defesa dele tá boa, hein? É que ele deve ter usado... Não, ele não usou Protect, senão tava o ícone ali. Bom, última árvore pra cortar e habilitar o caminho ali. E aí vocês ouviram um barulhinho diferente, né? Justamente indicando que nós conseguimos fechar o trajeto, tá? Não, não, sai fora. Você viu? Do nada ele ficou agressivo, ó. E aí, isso é um problema pra nós, ó. Ele já dá science, ele é bem chato esse cara. Deixa eu usar o Echo Orbs, deixa eu ver. É. Echo Orbs. Puta, outro elemental. Mas a gente não precisa tá com ele. Aí aqui, ó, nós conseguimos a passagem, né?
E aqui futuramente vai ter uma Hunt. E também agora. Agora vai ter um Silicon Tortoise, que é um monstro. Ele é. Não que ele é raro, mas ele é bom a gente usar o Steel nele. Ele é único aqui, né? Ô, cacete, eu tô indo pro lugar errado. É Gambit. Tá ficando doido, cara. Então eu vou deixar o Venom só pra roubar o Tortoise aqui. 100 kills só. Bom, não tem nada pra roubar e não dá pra tirá-lo. Caramba! Bom, já que ele tá complicado, eu não consigo tirar o Venom. Então, mandar você atacar. Eu controlo a Penela de longe aqui. Ué? Já? Eu achei que ia demorar pra caramba. Eu tava tirando pouco o HP dele. Puta merda, meu. Decepcionado agora, hein? Eu não vi se ele usou alguma habilidade Explore, alguma. Sabe, alguma habilidade que ele se suicida, mas pelo jeito não. Olha lá, tá tirando bem pouco. Boa, Ash. Olha lá, o Baltier já deu a cura também. Deixa eu tirar o Blind aqui. Vou dar um Disable nele, vamos ver o que, que acontece. Slow, pelo jeito. Beleza, o slow deu certo. Deixa eu tentar imobilizar também. Bom, ele é imune a imobilizar. Deixa eu dar o Gravity. Vamos ver. Bobo, o Gravity já tirou 3 mil de dano. Olha lá. Nossa. Ótimo. Muito bom, muito bom, muito bom, muito bom. Olha lá, mais um aqui, ó. Nossa, vai ficar bem tranquilo. Olha isso. Já era. Ah, tem um item. O que, que é isso aqui?
Filter Flock. Esse item é alguma coisa importante. Eu não tô lembrado do que é. Deixa eu dar uma olhada aqui, coisa rápida. É de uma side quest da Cocatrice. Side quest do Cocatrice, né? Coisa que eu não cheguei a fazer no vídeo anterior, né? Da série anterior, eu não cheguei a fazer. Bom, vamos manter as duas. Cadê? Eu não tenho ainda uma gambit que verifique o HP do inimigo. Então eu vou controlar a Penelo e eu manualmente uso o Gravity, certo? Que aí, quanto menor o HP do inimigo... Eita porra! Ah, lembrei! Será que é isso? É, o Assassin Dagger, ele dá One Hit KO nos inimigos. E é uma chance muito baixa, mas... deu certo. Eu acabei de ver no detonado aqui que essas tartarugas aqui, os tortóis, eles estão no nível 37 e eu tô no 18. Vocês estão vendo que o jogo tá bem tranquilo, né? Qual que é o caminho mesmo? Acho que é pra cá, ó. Pra lá, ó. Caramba, Ash, errou assim na sua frente, você errou o golpe, cara. Então o Gravity é melhor quando o HP do cara é muito alto. Aí o dano é absurdo, cara. Não, eu vou mudar o equipamento dele agora, vou colocar arco e flecha. Acabei de errar o caminho. Pra cá.
Boa! 3 hits. Bom, aqui é os Money Plains, né? E vamos começar a explorar o lugar. Bom, tem vários inimigos voadores aqui, pelo menos... Ah, eu não tenho telecinese, né? Isso vai me atrapalhar um pouco, mas... Pelo menos eu tenho três pessoas com ataque aéreo, né? Que é o Baltier, tem o Ven e tem a Penelo. Pelo menos isso ajuda. Olha lá, ela vai errar os golpes, mas o Baltier vai acertar. Olha lá. Bom, contra inimigo voador, ela tem alguma magia, alguma coisa? Não tem, né? É, cara, nem telecinese nem nada eu tenho. É, vai, vou ficar devendo. Boa, Baltier. Boa, boa, boa. Bom, aqui é por onde eu vim. Dá uma olhada aqui. Vou pegar esse cara aqui já. Desprevenido. Isso, isso, boa. Aqui é um bom lugar para farmar LP, viu? Porque esses caras, eles dão 2 pontos, quer ver? Ó, vai aparecer aí, ó. Ó, 2 pontos de LP. Aqui é um excelente lugar se você quiser farmar pontos pro License Board. É que essa versão aqui
tem o Trial Mode, né? Mas eu, no, na versão do Play 2, eu farmava aqui em os Money Planes pra ganhar License Points. Eu ganhei uma Heavy Lance. Deixa eu ver se essa lança é melhor. 42, 34. Bom, vamos manter a Sword of King, que essa espada é apelona demais. É, eu não tenho. Ataque aéreo, vou ter que colocar o Ven para ajudar aqui. Beleza. Caramba, eu fui e voltei pro mesmo lugar, né? Pô, volta aqui, pô. Aê. Ó, tem um baú perdido aqui. Nossa, ô Bash, você tá perdido aí no mapa, velho? Esse mapa é grandinho, cara. E ainda dá acesso a Zertinan Caverns, né? As cavernas de Zertinan, que é justamente a mesma dungeon lá do deserto de Santsia, né? Que é aqui embaixo, ó. Mas a gente não vai agora porque a gente não tem nível suficiente para isso. Thank you.
Bom, vamos pra Jahara logo. Fica aqui pra esquerda. Ou eu tô enganado? Acho que é por aqui mesmo. Tô indo pro caminho errado, hein? Vai descobrir junto. Não tô com pressa também pra ver o local que é. O caminho certo. Ah! Black Chocobo. Esses Black Chocobo são raros, não é isso? Ah, não. É o Red Eye Black Chocobo, que são os mais treta de lutar. Esses aqui são de boa. Nossa, olha isso. Vamos lá ajudar ele. Esse é, Gareth, né? Esse carinha aqui, ele é da mesma raça do pessoal de... Do... Gareth é o nome do líder, pô. O Gareth é dessa raça aqui, né? Eu esqueci o nome dessa raça de personagens aqui. A gente vai encontrar com eles agora. Eita, agora tem bastante inimigo aqui. Bom, deixa eu ver só roubando agora. Eu poderia atacar o Gareth ali, né? Mas não tem porquê, né? Eu vou falar com o líder dele e vou atacar ele, não faz sentido. Bom, mais Black Chocobo. Nossa, 4 hits já.
Jahara, a terra do Garif. É isso. Bom, temos que falar com o líder deles aqui, né? O líder deles fica lá dentro. Esse aqui é só um guerreiro, né? Ó, oh, quem é você? Essa é a terra do Garif. Não tem lugar para humanos aqui. Ó, oh, eles são... Eles não apresentam perigo, né? Eles... Eu vi eles cruzando os Money Plains e eles são guerreiros distintos, né? Ah, qual... Que negócios você tem com o Garif? Eita, deixa ele passar que a responsabilidade é minha. O cara botou banca, hein? Sou o chefe de guerra da vila. Nós somos amigos desde longa data. Nós protegemos a vila, né? E o povo, né? Como chefe de guerra e protetor da vila, eu pergunto a você, o que trouxe a esse local? Aí ele explicou, né, a situação. Bom, você... quer saber mais sobre o Nephsite, né? Você tem que falar com os outros, né? Então você tem que contar a história, né, sobre o Nephsite e tudo mais pro líder mesmo do que é o Garif. Tem, vamos lá, ele fica aqui no final, ó. Tem um vendedor aqui, vamos ver o que ele tem aqui. Nossa, olha, espada de fogo, Magoroku, uma katana, machado, legal. Ah, a Mengaucha é uma boa, ele tem uma esquiva muito boa, essa Mengaucha aqui. Essa aqui é dano de água, Flame Staff. Essas Sirius eu já tenho. Esse Munia Silence é bom pra maga, né? Comprar dois. Um pro Baltir e outro pra... Vamos ser aqui. Tadã.
Bom, pra eu usar o machado com a Fran, eu preciso... É Slasher, esse aqui, ó. Preciso comprar. Preciso daquele acessório lá, esse aqui, ó, que aí libera o uso. Esse aqui também precisa do acessório 7, né? Cadê? É justamente esse aqui de baixo. Que aí ele vai ficar imune a Silence, que é o que eu preciso no momento. Bom, com ele dá pra... Ah, vou liberar aqui pra baixo, ó. Quer ver? 40... É, aqui, por esse caminho aqui. Não, pô, é esse aqui. Cadê? O que eu faço aqui? Ah, ó, Ninja Sword, ótimo. Vou liberar bem cedo, porque eu quero... Se eu pegar alguma Ninja Sword, já quero usar. Legal. Bom, tá todo mundo no jeito. Deixa eu equipar aqui. Ela fica imune a Silence e ele também precisa ficar imune a Silence. Qual arma que eu comprei? Acho que eu comprei aqui o machado, né? Isso. Tá ok? Tá ok. Bom, vamos falar com o Gareth. O Gareth fica pra cá, não é isso? Tá merda. Com o que eu tenho que falar? Eu sou irmão do Supnelus, o Cadalu. Estou preocupado, né? Ele tem andado naqueles terrenos sozinho, né? Bom, já que não são esses caras, nem esses...
Eu acabei de falar com esses três. Acho que eu falei com todo mundo aqui, né? É isso aí, cara. Eu tenho que vir nesse... no lugar da ponte aqui. Olha lá, eu preciso encontrar com o grande chefe aí. Olha, eu preciso aprender sobre o Nephsite. Eu não posso voltar agora. Por favor, avise o seu chefe que eu sou da família real de Dalmasca, uma descendente direta da dinastia de Raetwal. E ela precisa dos conhecimentos de Garif, né? Você tem uma prova disso? Bom, não tenho. Eu olhei nos seus olhos e percebi que você está dizendo a verdade. Eu vou confiar em você e vou permitir que você passe pela ponte. この浜石を使ったのだな。私ではないのです。私には扱い方がわからず、それで。ほう、どう使うか知らんのか。ならばガリフと同じよの。え？王子ガリフは神々より浜石を賜った。 しかしガリフには浜石を扱えんでの。神々はガリフに失望して石を取り上げ、今度はヒュムの王に授けた。王は浜石の力で乱世を平らげ、覇王と呼ばれた。期待なことよ。 覇王レイスウォールの血を引くそなたが浜石を扱えぬとは。待ってください。ではあなた方は浜石の使い方を。誠にお恥ずかしい。せっかく覇王の末裔とお会いできたというに何一つ教えられん。もっとも使い方が分かったとて どうにもならぬよ。その石は長年蓄えたミストを放ち、力を失っておる。再び使えるようになるのはそなたの真心代かのう。力の失せた虚ろなる石、飢えておるな。 虚しさを満たそうとあらゆる力を求めておる。人の力、魔の力、良き力、悪しき力、浜石を求める者は浜石に求められるものでもある。ラーサー様。 O que ele veio falar agora? Bom, basicamente o Gary falou que tá vazio o Nephsite, ele tá sem poder nenhum. E ela não vai conseguir usar, extrair o poder do Nephsite.
あなたの力を貸してください。対戦？ボンドール公爵が我が国に対抗する反乱軍、失礼、解放軍を組織しているのはご存じですよね。でも今あの人が行動を起こすとまずいんです。ロザリア帝国が動きます。ロザリアは解放軍への協力を大義名分に我が国へ宣戦を布告し、2つの帝国が激突する対戦になります。 ですから、ブルーミ聖水に引きましょう。大僧侶アナスタシス陛下が承認してくださればあなたを正式に王位を継ぎダルマスカ王国の復活を宣言できます。女王として帝国とダルマスカの友好を訴えオンドル公爵を止めてください。友好？勝手なことを。そちらから攻めてきて何もかも奪って、それを水に流せとでも。戦場になるのはダルマスカなんです。 ラバナスタを第二のナブディスにしたいんですか？兄は浜崎を持っているんです。すみません、ずうずうしい話です。血が流れない方法を他に思いつけなくて。信用できないのであれば僕を人質にしてください。 あの人が見えたのか、応募の時みたいに。やはりあなたにも。でもどうして。変だよな。俺アーシェの顔だって知らなかったぐらいで、王子のことなんて何にもわからないのにさ。もしかしたら 俺が見たのは兄さんだったのかもしれない。バシから聞いたわ。降伏間際に志願したんだ。バカだよ、負けるって分かってたのに。守ろうとしたのよ。死んで何が守られたって言うんだ。お前は納得できたのか、王子が死んだ時。 帝国が憎いとか仕返ししてやるとか恨みばっか膨らんで、けどその先は全然どうせ何もできやしないって気がついて虚しくなって、その度に兄さんを思い出して、俺そういうの忘れたくてとりあえず空賊になりたいとかケーキいこと言ってたんだろうな。 兄さんの死から逃げたかったんだ。アーシェについてここまで来たのもきっと逃げたいからなんだ。でももうやめる。逃げるのはやめる。ちゃんと目標を見つけたいんだ。俺の未来をどうするか、その答え、アーシェと行けば見つかると思う。 見つかるかな。見つけるよ。共に行きます、ブローミシェイスへ。 そう言っていただけると信じてました。まだ心を決めたわけではないのです。向かう間に答えを見つけます。会ってほしい人がいます。ブローミシエスで落ち合うことになっているんです。誰です？敵ですが味方ですよ。あとは会ってからのお楽しみです。 ああいうとこあるんだよな。悪気はないのでしょうね。いいやつだよ、帝国なのにさ。シンとブルーミシェイスは
ヤクトラムーダの北部だ。ヤクトに入れば飛空艇による追撃は避けられるか。望み薄だな。リヴァイアさんはヤクト遠征を飛び越えて直接レイスウォールの墓へ乗りつけた。ヤクトでも飛べる新型飛空石可能にしたのはどうせ浜石だ。たく奴らが必死で狙うわけだよ。それでは君こそ何が狙いだ。同道してくれるのは心強いが。浜石を奪う気じゃないかって。ま、仕事柄疑われんのは慣れてるが、今そんな気はかけらもない。なんなら剣にでも誓おうか。すまん、殿下は君を頼っている。真意を知っておきたかった。君が石にこだわっているように見えてな。物語の謎を追う主人公なら誰でもそうだろう。Larsa entrou para o nosso time, agora nós precisamos ir para Monte Bur Omissassi, né? Que é o local onde tem um outro reino aí que quer entrar em guerra, né? Bom, ele vai partir, né, esse cara. Eu já tenho Killer Bow, mas obrigado, cara, valeu. Então, que vai acontecer? Nós precisamos ir para Monte Buromissassi, encontrar com o Kiltias, que é um outro líder de outro reino aí, porque ele quer entrar em guerra com o Onodor, né? O Marquês Onodor, que é o tio da Ashe. E, então, para evitar essa guerra, na verdade, o Larsa quer que a Ashe se declare a rainha de Dalmasca e dê paz para os reinos e tal, só que não vai dar tão certo assim quanto ele gostaria, né? Bom, vou encerrar por aqui. E aí no próximo... Por que eu vou fazer isso? Porque no próximo episódio eu vou fazer algumas hunts e dar uma pequena pausa pra campanha, beleza? Então se você gostou desse vídeo, dê like, compartilhe, vai ajudar muito o canal. Aproveite para se inscrever no canal do YouTube para receber as notificações, né? Tem vídeo novo de segunda a sexta-feira ao meio-dia. Eu aguardo muitos comentários de vocês. Um grande abraço. Valeu.